Oh! Aqui na região do povoado do Tocozinho, escola. Que isso? Os alunos. Isso, esse sorriso são os alunos do sétimo ano da escola João Antônio Barbosa, que estão aqui comigo para observar os impactos, né, sobre o ciclo da água, o ciclo hidrológico. Né, por que que a água tem deixado algumas regiões onde antes ela ocupava, como é o caso aqui dessa famosa represinha aqui da estrada que dá acesso do povoado Tocozinho à venda do Zicão, né, na região das Sete Lagoas. Essa represa, há uns cerca de 30 anos atrás, você pode observar que o entorno da água e onde a água acumulou por causa das chuvas, né? Esse entorno aí, as margens, a lateral, onde está ocupado pela soja e capim, antigamente, há 30 anos atrás, quando eu passava aqui criança para vir aqui para a fazenda do Ami Sintra, saudoso tio Ami, está em memória, né? Nossos corações. Tinha a pindaíba lá atrás, o pindaibal, né? Tinha as nascentes. E aí, com a ocupação, né, pela agricultura da área e as ações de uso de solo, né, de formas inadequadas, o ciclo da água, a nascente, né, a infiltração no solo, a dispersão pela nascente para a superfície, para correr a água, né, formar o curso d'água, e como era o represado aqui, deixou de existir, desapareceu. Ela seca completamente no período de estiagem, período da seca aqui na nossa região, que ocorre geralmente de abril até outubro, novembro, às vezes, tá? E aí a gente tem acompanhado, feito um trabalho com as crianças sobre o uso do solo, né? O uso da agricultura, e que precisa, né, ser sustentável. A gente já introduziu um plantio aqui esse ano. Foram plantadas mais de 200 mudas nessa região à direita, aí onde já tem algumas árvores, né, de um plantio anterior, feito para tentar recuperar a área aqui. Mas para recuperar o processo da água ficar perene, que ela não desapareça na seca, todo o entorno precisa estar preservado, né? A APP tem que ser mantida desde a cana, onde a cana está lá, ó. A soja não pode estar aí nesse local. Isso aí tinha que ser a área de preservação permanente, né? E lá para cima, no alto, lá onde estão aquelas árvores, né, onde era a antiga nascente dela, né, no rumo dessa embaúva aqui, ó. Ó, aqui nesse rumo, ó. Lá atrás, aquelas árvores lá atrás, nas embaúvas altas, lá onde está aquele verdinho. Vou buscar lá, aproximar um pouco para vocês observarem. Ó. Lá em cima era a antiga nascente anterior dela. Ela recuou tudo isso aí devido ao uso, né, descontrolado e intensivo do solo de forma inadequada. Forma inadequada e fez a água recuar. E aí o ciclo da água se quebra, né? Se corta. A gente está vendo aí as nuvens no céu se acumulando para chuva, e essa água está depositada aqui exatamente por conta das intensas chuvas, né? Porque aqui tem um aterro da estrada que acumula água, e que antes tinha o rego aqui, o ladrão, né, que fazia a água entornar para o outro lado. E hoje ele nem seca, ele nem corre mais, não corre mais essa água. Há mais de 15 anos que ela secou. Né, e isso tem acontecido em todos os ciclos, né, em todos os cursos d'água, em todos os locais, por conta das drenagens, né, feitas, né, nas áreas de vales, de várzeas. Né. Aqui a região era conhecida como região das Sete Lagoas, por conta que na época das águas, né, enchiam várias lagoas, né? E hoje essas lagoas ficaram praticamente na lembrança. Poucas delas acumulam água porque
essas áreas foram drenadas, né? Foram feito drenos para uso de pastagem ou uso de lavouras dessas áreas. E isso compromete o ciclo da água, compromete o ciclo hidrológico, que é a água, né, que vai para a atmosfera, forma vapor, se transforma em chuva, cai na terra, percola no solo, porque as árvores protegem e ajudam ela a entrar no solo, abastece os lençóis freáticos, que abastecem as nascentes. Então esse equilíbrio foi rompido. E é isso que precisa ser reestabelecido, né, de forma urgente, ó, para essa água ficar aqui, né, sempre. E aí vários fatores precisam ser feitos para que a água possa nascer de novo, né? Inclusive cacimbas, né, no entorno lá da cabeceira dela, lá no alto, ó, fazer cacimbas para acumular água para abastecer o lençol freático, porque não tem árvore, né? Até as árvores poder se estabelecer, esse processo vai sendo dessa forma sustentado, né, pelas cacimbas. É, hoje os alunos passaram aqui, falaram que tinha água e eu não perdi a oportunidade por conta da geografia agrícola, né, da geografia agrária, o uso de solo, o uso da terra. A gente veio aqui com a turma fazer esse processo. Aí tá eu aqui, ó. Eu vou mostrar para vocês, ó, o caminhãozão vindo ali, transportando mantimento, ó, legal. A estrada. E a gente aqui, ó, com a meninada. Nós aqui, ó. Aí. Caminhão passando aí, ó. O Brasil é um país, né, extremamente... O Brasil é um país extremamente agrícola, né? Agricultável, celeiro do mundo. E precisa, né, voltar os olhos para cuidar do meio ambiente, cuidar dessas áreas, né, úmidas, dessas áreas de nascente, recuperar áreas como essa aqui para a água permanecer. Isso aqui pode se tornar uma área de lazer para o povoado, né? Então a gente tem que agir junto para poder manter, né, essa água aqui perene, acumulada e de forma bonita desse jeito, para que possa ter um uso contínuo para a população, para o lugar, ter peixes, ter toda a condição, né? Toda a condição. E os meninos estão ajudando meu vídeo pra caramba, né? Fala aí, meninos, eu quero ver vocês agora. Bom. Ó, essa foi a Lara. Quem mais? Ó, esse foi o João Paulo. Essa risada é do João Pedro. Ah, foi o Cezinho, agora o João Paulo. É isso aí. Bando de canalinha do bem. Aí, eles gostam, né? Acha ruim, certo, sair da sala de aula, né? Queria banhar ali, ó. Dois. Daqui uns tempos, se Deus quiser, a gente vai poder fazer isso, ó. Lazer, tá vendo? A água é fundamental pra vida, pra tudo. E agora, aí a estrada que vem do povoado. O povoado tá lá em cima. A gente vai acompanhar aqui, ó, né, para mostrar a área que a gente fez o plantio em dezembro, de algumas mudas aí de árvores, né? Esse reflorestamento que existe aqui, pra, na tentativa de manter, né, esse ciclo da água aqui perene, né? Que ela não tem água somente na época das chuvas. Inclusive o relato é que tinha anos, né, que não acumulava aqui, muito tempo. Desde, eu acho que se eu não me engano, desde 2011, que não juntava água desse jeito que juntou aqui esse ano. Sinal que as chuvas estão boas. Mas ao mesmo tempo que acumula água, não significa que essa água está entrando no ciclo hidrológico, eu já expliquei, né? Porque precisa ter árvores, né? Ter boas condições para que a água se mantenha no ciclo da vida, né? Que quem mantém esse ciclo são as árvores, que conectam as águas que estão na terra, no solo, com as águas que estão nas nuvens, no céu. As árvores são essa conexão. Né? E aí a água acumula aqui, mas ela, né, não fica, né, porque ela vai embora, se esvai com a questão da seca, né, que não tem o equilíbrio ambiental necessário, as matas ciliares e as áreas de preservação permanente completamente intactas aí, né, para proteger o lugar. Essa é a área que a gente reflorestou e a soja precisa recuar mais aqui, ó. E aqui essas estradas podem ser utilizadas como canais de abastecimento de água das cacimbas que podem ser feitas aqui no entorno. Desde lá do alto até aqui.
E aí a prefeitura pode ser parceira do povoado nisso aí. Esse é o caminho. É, não vai fugir não. Quem de vocês tiver cometido algum crime vai ser preso a partir de hoje. Ai, essa turminha é muito legal, cara. Amo esse sétimo ano. Vão estar comigo. E aí a soja, o agro, lá o povoado, o laticínio e a água aqui que precisa se sustentar. Aquela frutinha de comer? Não. Essa é baba de boi que chama essa espécie. Ela é própria para reflorestamento só. Ela tem um crescimento rápido. Vamos lá, pela represinha do Tocozinho. O bom caminho, que o ciclo da água siga e persista.